para evitar esses malefícios que o ego pratica, inegavelmente o homem tem que partir para o tu, tem que partir para o que não é ele, para o outro. Ele tem que pôr um amor fora de si, mas ele não pode pôr um amor fora de si num mero amor transitivo, que um amor que transite para o objeto. Ele tem que pôr o amor no objeto pelo bem do próprio objeto, que é o amor elevado, que é o ágape dos pitagóricos e dos platônicos, que não é o eros. Não é confundir com eros, que é o amor direto da posse do objeto e gozar a posse do objeto, mas o amor que se dirige para que quer o bem do objeto amado, que seria o amor cui, falavam os escolásticos, que é o verdadeiro e mais elevado amor. O amor ao bem da coisa amada.